Em visita à Agrishow, tradicional feira do agronegócio em Ribeirão Preto, no interior de São Paulo, Ciro Gomes foi vaiado pelo público presente. Ao fazer alusão ao presidente Jair Bolsonaro, um participante foi ofendido por Ciro, que bateu boca com os participantes. Vamos acompanhar. Roubou tua mãe ou comeu ela? Não, não, meu filho. Roubou tua mãe ou comeu ela? Não, meu filho. É o velho bom e bom mesmo em política, que é o teste do passeio público, né? A gente vê realmente a dificuldade de certos candidatos em andarem nas ruas. E isso é natural entre políticos. Isso era comum antes desses palanques eletrônicos, desses horários que foram estabelecidos pelos grandes marqueteiros que faziam um mundo paralelo, né? E agora a gente vê aí esta dificuldade dos candidatos em andarem nas ruas. O presidente Jair Bolsonaro, não, ele anda, e o grande problema é o acúmulo, né? Tem que tomar cuidado, porque o acúmulo de pessoas por onde vai é muito grande. Olha, Vitor, cada vez mais eu fico curioso para saber exatamente este divórcio entre o que se passa nas pesquisas eleitorais, o que o mundo político acredita por aqui, né, sobre esta dianteira de Lula, e a realidade. A gente vê aí esse teste de rua de todos os candidatos. Não é à toa que o ex-presidente Lula tem medo, tem vergonha, sei lá o quê, de andar em público ou ir a certos lugares, exatamente com medo desse teste. Gente, a política é isso aí. Política é olho no olho. Política é visitar as bases, conversar com o povo. Se um político não tem esta possibilidade, se um político é impedido disso, ele já é um não político há muito tempo, né? Pesquisa é isso aí, né? Sai à rua. Ele fez em miniatura é o teste da Paulista. Vem e tenta passear por aqui. O presidente Bolsonaro já topou. Ele pode circular por aí, porque as pessoas se aproximam não para vaiar, mas para aplaudir. Agora, é o Ciro de sempre, não há marqueteiro que mude. Outro dia ele apareceu com uma flor, né? Flor, coisa bonita, fofa também. Mas é o velho Ciro, como lembra o Zé, que diz que Fortaleza é um puteiro a céu aberto, que diz que o papel da mulher, do candidato, é dormir com o candidato. É o que diz para a atriz Letícia Sabatella, em visita ao Congresso, que política é meter a mão na merda. Esse é o Ciro. O que vocês achariam se a gente usasse esse linguajar aqui? Está preparado para ser presidente? Então, aquela pompa com que o Ciro se apresenta quando cercado de correligionários, aquilo é um verniz, sabe? É um tremendo cafajeste. Essa é a linguagem, né? De pátio de cadeia, tudo falando da mãe, xingando a mãe. Esse é o Ciro, que não consegue chegar a dois dígitos jamais, em nenhuma eleição, que vai perder de novo. Esse é o Ciro Gomes, né? Ele adora uma briga, né? Ainda bem que ele não chamou o Cid para chegar lá. Imagina o Cid chegando, pilotando uma moto niveladora no Agrishow, né? Ainda bem que ele não pediu socorro para o irmão, mas até botou até a mãe no meio. Mas é isso, enquanto isso, lá em Paragominas, né, lá no sul do Pará, o presidente Bolsonaro nadava de braçada no meio do povo, né? Ele chegou lá, já tinha uma motocicleta esperando por ele, lotou o parque de exposições, né? Veio gente de todos os municípios, de Parauapebas, de Dom Mauro, de São Miguel do Gamá, veio de toda parte, né? Uma multidão, é aquela história, a gente olha e diz assim, poxa, mas que diabo, como é que a pesquisa eleitoral está mostrando diferente, né? Agora, Ciro Gomes teve muita coragem, ele sabe muito bem que o chão do presidente é o agro, né? Uma exposição na área do agro tinha, no mínimo, na pior hipótese, 90% de gente que vai votar em Bolsonaro, e ele foi lá, enfrentou, e foi o que aconteceu, que todos nós vimos.
Ah, eu vou já abrir espaço para o nosso chat aqui, que está maravilhoso. Andréia Leite dizendo, Ciro ainda socou um bolsonarista. A Gisele Severino, o carrasco do Nordeste. O outro aqui, xingo nomes. O Ciro não tinha que ser processado, um desrespeito, fala a Helena Salvati. E o Sol das Proenças com o famoso kkkkk. O Marcelo aqui falando cangaciro. É assim que você é visto, Ciro Gomes. É assim que a audiência dos Pingos dos Is e a torcida do Flamengo, a torcida do Corinthians, o Brasil vê você. Por quê? Porque há muitos episódios como esse, xingando a mãe, desrespeitando ali o eleitor. O eleitor tem razão de extravasar, ele tá cansado de ser maltratado. E é você, é Lula, é toda essa esquerda raivosa o tempo todo, xingando o eleitor. Aí vem com pedras e tacapes na mão, como disse o Alexandre ali. Oi, Alexandre, acabei nem dando boa noite para o Alexandre. Como disse o Alexandre, já pensou se ele chegasse em cima de uma máquina, o que, que ele faria ali com esses eleitores que ousaram vaiá-lo? Eles têm que realmente sair mais na rua para entender o que, que o povo está sentindo, da forma como eles lidam com o Brasil. O povo está vendo que essa oposição imatura, irresponsável, luta contra o Brasil. Vai lá e vota contra o marco legal do saneamento. O seu PDT, Ciro Gomes, votou contra o marco legal do saneamento em muitos casos. Teve parlamentares ali que votaram a favor e votaram a favor de outras causas pró-Brasil e foram criticados pelo senhor, pelo seu partido. PT, então, nem se fala. Né? Aquele PT que se tranca ali numa microbolha e fica com o bajulador Randolph ali esbravejando em cima da plateia, esse PT aí nem se fala, porque esse vota em todas as matérias que são a favor do Brasil, vota não. Então, na hora de votar esse ano, eleitor, vai lá e vê como os deputados do PDT, do PT, da Rede, né, como os dois únicos deputados ali do partido do Randolph, votaram nas questões cruciais para o Brasil. Vai ter tudo voto contrário. Esses a gente tem que tirar do Congresso Nacional. Essas imagens aí devem trazer um certo medo ao ex-presidiário Lula, né? Porque esse Ciro Gomes, que não foi preso, que não tem a impopularidade do Lula nas ruas atualmente, ele está sendo hostilizado dessa maneira, o Lula deve olhar até com certo ceticismo e medo. Bom, é melhor eu continuar aqui dentro das redes sociais ou dentro do meu ambiente controlado, com o meu microfone, com o meu público aqui cercado e escolhido a dedo, porque o brasileiro hoje ele sabe muito bem, né, quem é Ciro Gomes, quem é Lula. E só lembrando, Vitor, que o Lula, o Ciro Gomes, existe um vídeo dele dizendo que ele toparia invadir a prisão onde o Lula estava, arrancar o Lula de lá e fazer e acontecer, e sem um pio aí do STF, né? Também vários outros vídeos aí dizendo que o STF não servia para nada, todos eles falaram, Zé Dirceu, a turma toda, né? A gangue toda falou sobre o STF, fechar o STF, os ministros acovardados do STF, e nada aconteceu. Então, continua aqui o convite do meu comentário anterior. Lula, sai às ruas.